Muito bem-vindo ao Clube de Cinemas de Duas Portas, meu nome é Bruno Albuquerque e eu vi Batman vs Superman, A Origem da Justiça. Mas antes eu quero te pedir pra curtir o Clube de Cinema lá no Facebook, pra me seguir no Twitter, todas essas redes sociais, tem o Instagram também, pra você ficar acompanhando o Clube de Cinema sempre que você puder e pra você também ficar ligado nas coisas que estão acontecendo, nas coisas que estão vindo, né? Então só isso, siga o Clube de Cinema nas redes sociais e bora falar do filme. Depois de alguns dias das primeiras críticas terem saído, todo mundo estava muito dividido. Uns ou odiavam o filme ou amavam muito o filme. Após ter assistido ele, eu percebi que ele tem muitos pontos positivos ao mesmo tempo que ele tem muitos pontos negativos. Então esse é um problema atual de todo mundo, que ou você tem que odiar aquilo ou você tem que gostar. Você tem que escolher um dos lados, você não pode ficar no meio. É que nessa questão política atual brasileira, você tem que ou ficar do lado de um ou ficar do lado do outro. Você não pode encontrar o meio termo. Mas sim, Batman vs Superman me deixou bem no meio. Tem muitas coisas no filme que eu gosto muito e tem muitas coisas que eu odeio. Eu acabei de ver o filme, então ainda tô digerindo ele, mas eu já percebi muita coisa e no caminho pra casa eu já fui pensando em outras coisas, debatendo com meu pai, que a gente viu o filme junto, elementos que nos incomodaram, alguns elementos que nos agradaram muito. Eu gostei muito do Ben Affleck como Batman. Todo mundo odeia o Ben Affleck, eu gosto muito do Ben Affleck, eu sempre gostei muito não só do trabalho dele como diretor, mas também do trabalho dele como ator. E nesse filme, mais uma vez, ele mostra que ele pode ser sim um bom ator, é só ele se dedicar bastante. Claro que ele tem trabalhos assim que não ajudaram muito ele, como o Demolidor, né, que fez toda essa má fama do ator, mas aqui ele mostra que ele realmente é capaz de fazer um bom trabalho. Além dele, o Jeremy Irons também chamou muita atenção, e a química entre os dois me lembrou muito a química, na verdade, me lembrou, mas exaltando os pontos de humor da relação entre Christian Bale e o Michael Caine lá no Batman do Christopher Nolan. As piadas entre os dois, grande parte dos diálogos deles são guiados pelo humor, ao mesmo tempo que diversos diálogos são guiados pela razão do Alfred, com ele figurando aquela imagem paterna pro Bruce, que é sempre tão importante pro desenvolvimento do Batman. E esse é outro ponto fantástico do filme: o desenvolvimento do Batman é realmente penetrante, ele é muito específico, ele é muito bem feito. O começo do filme parece quase um filme do Batman, com o tempo a gente vai vendo que ele também é um filme do Superman, os dois ficam balanceados muito bem durante todo o filme, e eu gostei bastante também da relação entre eles. Mas ainda voltando pro Batman, eu gostei muito de como o Zack Snyder conseguiu trazer pro filme dele a mesma estética que ele usou em Watchmen, que é o filme dele que eu mais gosto. E sim, eu gosto de Watchmen, eu gosto do filme, e gosto do quadrinho, me ature. Toda aquela sequência me lembrou demais Watchmen. Não só a questão estética, mas a questão do colocando câmeras extremamente próximas dos personagens, usando a profundidade da tela para desfocar tudo ao redor dos personagens e dos objetos da cena que são importantes, como a arma do cara que mata os pais do Bruce, o colar da mãe dele. Cara, é tudo muito imersivo. Toda a sequência do Bruce caindo no poço e descobrindo os morcegos e tal é algo assim fantástico, com muita inspiração do Zack Snyder. A direção de fotografia do filme tá ótima. E toda essa sequência inicial do Batman, porra, é foda. Eu acho que é a melhor coisa do filme. Mas eu também gostei muito como ele conseguiu aprofundar em um filme onde ele dividiu com o Batman o Superman de uma forma como ele não conseguiu no Man of Steel, que eu detesto. Eu realmente acho Man of Steel um filme ruim, que me fez começar a olhar pro Zack Snyder com maus olhos. Mas o Superman é muito bem trabalhado no filme, toda a angústia dele, todo o pesar da opinião pública sobre ele é muito bem especificada. O roteiro realmente é centrado nisso. A atuação do Henry Cavill, você nota que ele ainda tá se descobrindo como Superman. Tudo bem que o roteiro do filme mostra ele como Superman. Eu acho que, na verdade, a minha imagem do Super-Homem ela é muito feita por conta dos filmes do Christopher Reeve, do seriado do Lois e Clark, do Smallville. E eu me lembro assim que todos eles realmente tinham algumas coisas em comum. E o novo Superman é completamente diferente. E talvez por isso eu não esteja conseguindo digerir muito bem esse novo Superman. Então eu acho que o problema sou eu e não exatamente o filme. Fora isso, tem diversas cenas de ação muito boas. O CGI do filme é muito bem empregado durante grande parte dele. E agora eu vou entrar nos pontos negativos. A primeira metade do filme ela é muito boa. Ela estava sendo muito bem desenvolvida, o roteiro tinha muito cuidado, a estética somava ao roteiro. Em alguns momentos o Zack Snyder exagerava um pouco no slow-mo, mas você meio que deixa levar por conta que o resto estava tudo muito bem encaminhado. Aí na metade dele ele desanda para um filme de ação excessivo, com muito CGI, com a mise-en-scène péssima, que eu não tava conseguindo me situar no filme. Há diversos momentos onde você não sabe onde é que o filme tá se passando, como é que o personagem chegou ali tão rápido do que no outro lugar. E a atuação do Jesse Eisenberg foi uma das coisas que realmente me incomodou
muito nesse filme. Como muita gente tá falando, ele tá parecendo um Coringa, né? Não o Lex Luthor. E não é nem isso. O Lex Luthor, eu gosto dessa faceta dele meio mirabolante, meio lunática. Só que aqui ele tá completamente descontrolado. É como se o Zack Snyder tivesse conversado com ele e falado: cara, faz o teu Lex Luthor aí, do jeito que tu quiser. E aí não controlou ele, não fez uma boa direção de ator, e ele ficou lá, né? Ele perdeu totalmente o controle durante o filme. Não só isso, mas toda a motivação do Lex Luthor, ela é muito nebulosa. E aqui as intenções dele, você fica realmente querendo saber quais são. O filme não estabelece, tipo, o Lex Luthor está fazendo isso para isso. Você não sabe. Outro problema são inúmeras referências ao universo DC que somente os fãs da DC Comics vão entender. Tudo bem que os filmes da Marvel, filmes de Harry Potter, essa galera toda, eles têm referências que só os fãs vão entender. O problema é que esse filme especifica muito nelas. Ele mostra demais as referências como coisas importantes para a narrativa. Tem um plano aberto. Ah, você sabe o que saiu foto do filme, saiu no trailer, que é a imagem do Darkseid fincada no chão. E o filme não explica o que porra de imagem é aquela. O Lex Luthor fala que ele está vindo. Quem que tá vindo? A gente não sabe quem é que tá vindo. Eu sei porque eu conheço Darkseid. Pessoas não sabem quem são. É um problema pro público geral. Claro que vai saciar muito a fome do fanservice, dos fãs, né? Mas pro público não sabe. E como eu falei, a segunda metade dele, ele vira um filme completamente maluco. A Mulher Maravilha estava sendo introduzida de uma maneira gradativa, de uma maneira pausada, e de repente ela pá, aparece, puf, foi embora, acabou. Essa é a participação da Mulher Maravilha no filme. Ela é muito abrupta para uma coisa que estava começando a ser bem trabalhada e puf, isso me incomodou bastante. Assim como eu falei, algumas referências que somente os fãs vão entender, tem uma cena específica onde o filme para, ele tá no meio de um clima super tenso, ele para toda a tensão do filme para mostrar cada um dos membros da Liga da Justiça. Isso me incomodou demais. Não só por conta que ele parou o filme para mostrar isso, isso não aconteceu gradativamente, isso não aconteceu casualmente, mas porque é como se a Liga da Justiça já estivesse pronta antes do filme acontecer. E é um outro problema desse filme. Ele é excessivo em tudo que ele precisa, em tudo que ele poderia ser para um universo da DC. Eu tenho que comparar com a Marvel, Homem de Ferro 1, 2, Thor, Capitão América e Incrível Hulk. Levaram 5 filmes para chegar num sexto filme, ser um grande crossover de todo mundo que apareceu, e deu certo, porque você ficou na vontade de ver aqueles personagens durante 5 anos. E aí, de repente, aparece um filme que todo mundo junta e, porra, é irado, é bacana, você conhece todo mundo ali. Aqui não, é um filme só pra apresentar todo mundo, pra inserir o maior número de referências possível, e você ainda tem que fazer um filme que funcione como um só e não como uma preparação para todo o universo que tá por vir. Cara, é um filme muito sobrecarregado. Mas ao mesmo tempo, a trilha sonora é empolgante, ela aparece pontualmente, a trilha do Superman aparece num momento bem específico que chegou a me arrepiar. O Batman é muito bem utilizado, todo o visual do filme é muito bom durante quase toda a sua duração. O Apocalipse realmente ele se mostra como um inimigo à altura do grupo, mas é um filme, tá vendo? Ele é muito cheio de altos e baixos, ele tem muitos pontos positivos, muitos pontos negativos. Somando eles, me chega um bom filme com diversos problemas e que, sei lá, eu acho que não precisa nem ser massacrado, ao mesmo tempo que ele não precisa ser louvado, ele precisa ser apreciado como um bom filme. Ok, mediano, bacana, divertido, acabou. Isso é Batman vs Superman, eu dou nota 3/5, ok? Por favor, não me matem, por favor, não me odeiem. Então é isso, espero que você tenha gostado do vídeo, espero que você esteja gostando do canal. Vai vir coisa boa aí, se você não viu o último dele, Cinema Vlog, assiste lá, é importante, vou deixar aqui no final do vídeo o link. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça mais uma vez de se inscrever no canal, de deixar seu joinha se você tiver gostado e de me explicar nos comentários por que você não gostou da minha opinião, do filme, enfim. Manda um alô aí, sei lá, eu posso mandar um abraço pra você no próximo vídeo. É isso, um abraço e vida longa ao cinema. Acabou! Acabou, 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 acabou. Eu vou comer pizza.